Amiga, eu fiz as unhas. Filha, quem quer saber? Mari, please. Que foi? Fala pra prof que eu já terminei a lição. Sabrina. Oi, Sabrina. O que é, Brenda? Eu tô te enxergando. Oxe, filha. Filha, minha filha, para. Oxe, mano, por que você não solta esse cabelo? Você fica bonita. É que eu não gosto. Eu tô na última lição. Olha, gente, eu tenho uma calopsita. Eu chamo ela de calopsita, só que tem vezes que eu chamo ela de capibara. O que quero? Eu quero que meu lábio cresça. Que bonito. Ô, minha filha, eu vou falar tudo pra prof. Isso se sua mãe ver isso, ela vai brigar com tudo. Eu nem tenho mãe, minha filha. Eu moro sozinha. E eu tenho um quarto. Minha Nossa Senhora. Ô, gente, eu vou anotar o nome de quem tá conversando. Mariana, Emanuela, Bruna, Brenda, Chipazine Bananini, Alice, Crocodilo, Capibara, Ocararelo, Cratralá, Mariana, Bruna, Emanuele. Pronto, só pra mostrar patinho. Pronto.